I got big on the top, different languages. Ooh, I put others in my blood and purpose. This shit sitting in the middle of the hood. I done certain things in my racks. I got me some studio time to make that song. Palmeiras, mano. Como sempre, bagaçou 4-0, estrupadão. Carrega, FIF, carrega pra nós narrar esses mitos, essas lendas. Rapaziada me chamando aqui, calma aí, eu vou ter que ficar atento aqui, só apagar isso aqui. Calmou, tirar esse alto FPS. Colocar aqui no clássico. Vou colocar no padrão, pai. Chama, rapaz. Os caras chamam pra sala. Tem que mover pra jogar agora, né? Dar uma olhada aqui na rapaziada. Deixa eu ver o que que houve. Fala, meu rei, beleza? Deixa eu falar pra você. Nem assim, os caras ficam falando aí que esse menino meu tá na guild secundária e tá jogando ruim, né? E o cara que joga sem tá na guild? Dá uma olhada aqui. Cadê a rapaziada aqui? É, roubou o jogo dele e ele acabou saindo da guilda. Mas eu já tirei ele aí, eu vou te mandar na guilda depois. Hoje eu vou jogar. Eu sou o TK Pai Pop, sou eu. Beleza? E o TK Sérgio e o Natan. É nóis, olha. Já era, tropa. Vamos que vamos aqui, rapaziada, aqui, ó. Tirar essa. Cadê, mano? Vamos ver se alguém. Vamos ver, rapaziadinha, aqui. Era pra ter começado faz tempo, tropa. Só que aí eu mosquei, tá ligado? Esqueci de avisar, rapaziada, que era pra ter começado. Essas músicas tristes aqui, vou colocar as músicas mais animadinhas aqui, começar logo do começo. O que que é a playlist da Liga Tropa? E é isso.
rapaziada da OL7 caiu com menos, mano. Deu ruim aí, hein. OL7 caiu com menos, velho. Tava com 3 aí, caiu com menos. A Los Loucos fez só com 1, mano. Falando baixo hoje, tropa, a mulher tá com dor de cabeça, tá ligado, né? Compartilhando aqui o linkzinho. Compartilhar o linkzinho aqui, tá ligado? Só mito, tropa. Só mito aqui, ó. Temos o Adilson. Rapaziadinha da Soberanas. Vamos dar uma olhada aqui, mano. Hoje nós vamos começar diferente. Nós vamos começar de baixo pra cima, tropa. Dá uma olhadinha aqui, vamos ter lá o patrão, a Nicole, o Adilson e o Papaquil. Sou rapaziada insana. Bom dia, rapaziada, aqui. Vamos lá então. Começando de baixo aqui, o patrão, a Nicole, o Adilson e o Papaquil, rapaziada insaninho aí. Da Soberanos, temos aí a rapaziada da Fridante. Eita, rapaziada, fazendo um peão aí. Rapaziada da Fridante. Eita, achou alguém ali? Achou alguém? Impressão minha. Vamos ver. O mini boy. O mini boy achou alguém? Acho que não achou ninguém não. Tela na rapaziada aqui. Vamos dando uma olhada aqui. Dá uma olhadinha aqui pra nós ver. Rapaziada da FD, vamos ter lá a rapaziada aqui da Elfos, mano. A Elfos tem o Minato, Naruto, rapaziada, que vem se destacando aí, tropa. Rapaziada da Elfos aí vem se destacando bastante aí nessa liga aqui. Rapaziada se destacando bastante aí. Tem uma rapaziada da Rota, hein? Salve pro Cauê. O da rapaziada da Rota aí, a Line Sparta. Line Sparta amassando o Notícias treino lá em tropa. Tem lá agora o Briette, mano. Eita, o Briette já caiu aqui, hein. O Briette já bateu a nave aqui. O Bactéria tá ali dando uma contenção, mas o Briette bateu a nave ali, já foi rilado. Quem tá ali? Acho que é o L7 que tá por ali, mano. Eu não vou ter lá, rapaziada, que tá com menos. É porque é vacilo, né? Tá ligado? Salve, salve. Hoje começamos na Liga Série B, Setor 7. Salve, meu mano. Nossa, jogaram muito, hein, tropa. Rapaziada da Liga B vai dar trabalho, hein. Quando subir aqui pra Série... Ah, vai dar trabalho, mano. Rapaziada, insana lá. Salve aí que você tá bom, meu mano. Hoje não deu pra fazer live lá da série B lá, mano. Porque a minha mulher tá ligado, tá com dor de cabeça. Por isso que eu tô falando baixo. Não tô naquela animação toda aqui pra bichinho não dar uma facada no meu pescoço que tô gritando. Ela tá com dor de cabeça. Telando a rapaziada da R12, a Maria. Maria? Temos uma mulher aí na R12, mano. Eita, insaninha. Salve aí, Heitor. Você tá bom? O Baiano é seu pai? O Baiano é de qual guilda, irmão? Fala pra nós. Qual guilda que o Baiano é? Que o Bop tá atrás dele, tá ligado, né? Vamos dar uma olhada aqui. O João. O Papax. Papax, contratação nova aí. Temos o Indião, o João e o Macumba. Só mito, só lenda, hein? Vamos, vamos. Tamo junto, Soberano. Eita, rapaziada da Soberanos aí. Mano, hoje eu tô narrando uma baixa, mais esquisito narrar baixa. Eu gosto de narrar só no talo, a rapaziada da FCS aí. Rapaziada que tá liderando. Rapaziada que tá liderando aí o X-Train, tropa. Tá liderando aí, lembrando que tem 1 minuto e pouco de delay, mano. Então, essa imagem que vocês estão vendo aí já passou faz tempo, hein. Pode ter certeza disso. Vamos dando uma olhada. Eita, o bagulho do emoji mudou aí, mano. Rapaziada vai ganhar uma paradinha maneira aí. Vamos ver o que ele vai ganhar aqui. Vamos ver o que o Lúcio vai ganhar. Salve, salve pro Baiano de Baúba. Eita, salve. Ó o Rodrigo aí. Salve, Rodrigo. Salve pra toda a galera da Bad. Tô telando a rapaziada da Bad aqui. Salve, Rodrigo, Marlos. Tem o Bigode, toda a rapaziada aí. Tem o Marquinho, Mito, Lenda, nesse joguinho. Tem o Baby, a Carol. Não lembro mais quem da Bad. Tem uma rapaziada insana aí, mano. Tela da FCS insano, ó, rapaziada da facção Swag, essa aí é a Line Elite, tem o PTZ, tem o PHX, o SAD, o INSXF, rapaziada insano aí, tropa. Joguei um 4x4 com ele esses dias aí, rapaziada, dá bala, hein, tropa.
Temos aí a rapaziada da R12, mano. Qual é a R12 aí? R12 Jonathan, Maria, o Zero e o R12 Cria 9, tropa. Só vamos aí. Tem aí o Papax, o João, o Macumba e o Indião. Eles estão marcando alguém aí, eu acho, hein? E a GBR, mano. A GBR que tá aí, a GBR do meu mano. Eita, rapaziada, já meteu o pé, papai. Rapaziada, não tá dormindo com o zóio de ninguém, não. Rapaziada, já o quê? Já logo meteu o pé. É isso mesmo, tropa. Tá ligado? O paizão aí é um mito, é uma lenda, hein? Rapaziada da setor 7, mano. Bagaçou no X-treino lá, entrou, já deu boas-vindas lá, hein, mano. Entrou hoje, já fez um boiazão, se eu não tô enganado. Eu acho que é isso mesmo. Rapaziada, insana, tropa. Vamos dando uma olhadinha aí. Telando FD, mano. Ó, FD, a FD que, mano. A FD fez muita kill na semana passada aí, mano. Jogando demais aí. Tem o Meliodas, o Fitz, o Mini Boi e o J. E o JGzinho. Tá bom. Mulher vai fazer um barulhinho aí, tropa. Telando a rapaziada da FD. Salve aí, mano. Pra FD tem o Jefferson. Jefferson não, sempre confundo. É o Emerson. Tem a Deusa, tem toda a rapaziada da FD aí, mano, que acompanha nós aí, tá ligado? Salve aí, tamo junto, é nós. E é isso. Tendo a rapaziada da Rota aí, tem o Cauê, a Line Sparta, a Line que amassa. Tem essa Line aqui também, insana, tem a GBR aí. Temos quem aqui? Não vou ter lá a rapaziada que tá com 3 não, vou ter lá logo a Bad. Bad insana aí. O LN... O ML, o Lúcio, o Genizinho. Só mito e lenda. Ó, o Genizinho, rapaziada simpática aí da Bad, mano. Mostrando todo o seu respeito aí pra rapaziada que tá telando. E é isso, tropa. Vamos dando uma olhadinha aí. Sou pai de. Eita, eu sou da Soberano. Eita, boa. Salve pra toda a rapaziada da Soberanos aí, hein. Tem o Papa Kill aí. Tem o Patrão, tem a Nicole, tem o Adilson. Só rapaziadinha insana, hein? E eles já viram a rapaziada ali, mano, da FD, mano. Eles já viram a rapaziada da FD ali, mano. É certeza que é a rapaziada da FD. Eu não sei se a FD viu eles, mano. Eu acho que a FD viu eles porque eles estão voltando. A FD é da bala, tropa. A FD já viu, já avistou, voltou. A rapaziada ali fazendo uma contenção ali, tentando pegar a posição. Tô mandando muita bala. Já deitou um ali, deitou quem? Deitou o Adilson já voltou para o lobby. O Papaquil e a Nicole aí estão se rilando. O Indião matou um da UL7, a HG matou um da UL7. Vamos telando toda essa rapaziadinha, a Nicole e o Papaquil aqui. E o patrão tá metendo o pé, tropa. O patrão tá metendo o pé e é isso, mano, tem que meter o pé mesmo. Vamos telando a Elfos. Salve pro Minato, a rapaziada aqui tá trocando quem? Eu acho que tá trocando com a HG, mano. Eu acho que tá trocando com a HG aqui, eu tenho quase certeza, essa é a real. Vamos dando uma olhada aqui, tá aparecendo. Não é HG. A HG já engoliu a rapaziada ali da L7 e já era, tropa. O L7 já foi aí. Tamo junto, é nóis. Já era, eu quero saber com quem. É com a R12, tropa. R12 tretando com a Elfos aí. E caiu, mano. A Maria caiu, não deu. Caiu pra Aug aí. O Jonathan também já vai finalizando pra deixar o esquema mais justo. É um 3x3, na verdade. Vamos dando uma olhada aí. A Maria tá caída ainda, mano. A Maria tá caída, ainda tem chance de vida a Maria, hein. Vou tentar rilar a Maria aí. E morreu. A Maria morreu, já era. Caiu aí. Eita, essa trocação tá insana aqui, mano. Elfos aí fazendo aí também uma limpa no mapa. Rapaziada aí, todos se prejudicando no mapa aí. Porque tem o quê? Tem a Elfos aí. Tem só o Minato caído. Barretão, ele não vai fugir, o Naruto? Naruto tem que invocar a raposa de 9 pés aí e sair correndo, porque a rapaziada da R12 vai atrás dele, tropa. A Rota ali tá no posicionamento ótimo ali, tá mandando muita bala ali. Temos o Mago, o Rotenzinho e o rapaziada tá tretando com a rapaziada de quem, mano? Essa rapaziada aqui, ó, tá trocando, eu acho que não é com a FD, não, é com a FD sim. A FD já tá aqui trocando muita bala com a rapaziada aqui. Cadê a FD, tropa? Cadê a FD que tá difícil? Não é FD, mano. É a rapaziada da GBR, vamos dar uma olhada aqui. Também não é GBR. Mano, quem que tá ali? Tô querendo saber quem tá trocando com a rapaziada ali da Rota, mano. É HG? Não é HG. Rapaz, que é isso? Não é FD. Mano, quem tá trocando com a rapaziada da Rota ali? Tô curiosão, parça. Que isso? O Kakashi já foi aí, né? Sobrou. Saiu o Enzin.
o PH e o Mago. Vamos chamar o Dropzão. Então o Safezona tá de boa ainda, né, tropa? Por enquanto. Salve, tropa. Salve ao Iago aí, mano. Salve o Lequinho. Eita, manda um salve pra mim. Salve pro Walker aí, o Lequinho Walker. Esse menino insano. Mais uma vez curtindo aqui, torcendo aqui pra cima, Bad. Salve, Lequinho. Mito, insano. Salve aí, então, em nome do Lequinho. E vamos ter lá a Bad, mano. Cadê a Bad? Vamos ver se a Bad tá boa aqui. A Bad tá boa, tropa. A Bad tá God. A Bad tá God, tá ligado. Em inglês aí o menino desenrola. Tem o LN, tem o ML. Eita, tem LN, ML, rapaziada. Aqui é toda do alfabeto, né? Tem o Lucy, o Gajendion matou o TK. Vamos ver essa rapaziadinha insana da Bad aqui. Eu vou pra ver o que a HG tá fazendo ali, mano. Vamos ver o que a HG tá fazendo. A HG... Eita. O João tentando jogar de Barret aí, menino. E errou tudo. Nossa, fez um poço no mapa aí. O menino quase caiu dentro desse poço aí. Atirou no pé. O João jogando de suporte aí. Tem o Indião, o Macumba. Temos aí o Papax. Levou três, hein? Papax insaninho. Rapaziada aí, contratação nova. Esse mito, essa lenda aí. Temos o Samuel. Salve, Samuel Heitor. Salve, José Abraão. Salve toda a rapaziada. O Lequinho Walker. Salve todo mundo aí. Já dropou alguém aí. Já caiu. Quem aí? FD, mano. FD bateu a nave com a rapaziada da HG. HG dando uma limpadinha de leves no mapa, tropa. O que é isso? HG reagindo e é isso. Vamos ver aí. Tem o Sérgio Acabei ficando de fora da sala resolvendo BO no WhatsApp. Eita, Sérgio. Deu ruim, hein, meu pit. Calma aí que já já você entra aí e dá aquela bagaçada, Sérgio. Que eu confio, hein. Eu confio que você vai dar aquela bagaçada, hein. Vamos dando uma olhada aqui. Ó, o José Abraão aí. Telando muito, a Soberano já foi, mano. A Soberano já era aí, a FD deu aí um off aí. Deixou a rapaziada das off. Eita, 150, errou a bala, deu ruim. Menininho é bom de Barret, mas aí também, né, mano? Ele sabe dar tiro, a rapaziada também. R12 tá assim, estranhando ali com a rapaziada da onde? Da Bad, mano. Rapaziada da Bad aí tá se estranhando com quem? Eita. A HG matou mais um ali da rapaziada da FD. E tá assim, tropa. Tá assim como? A HG bagaçando aí 8 kills. Rapaziada da R12, 3 kills. Menos 1. Rapaziada da FCS, mano. Rapaziada da facção aí. Uma kill somente aí. Mas tá vivona da Silva aí. Tem a rapaziada da Bad. Vamos dando uma olhada aqui, tropa. Rapaziada aqui da GBR, tropa. A GBR aqui, vivona da Silva também. Line completinha. Uma kill, rapaziada da Rota. A Rota ali fez uma rotação da hora ali, ó. Tá numa posição boa, tropa. Tô na posição bacaninha aí. Sim. Ó a mulher do Bactéria aqui. Salve pra Val. Mulher do Bactéria. Salve, Val. Salve aí pra toda a rapaziada da GBR, da Los Loucos. Só mito e lenda aí, mano. Tá torcendo aí. Insana, rapaziada aí. E é isso. Vamos telando a rota. Temos aqui... Ó a Bactéria aí. Eita. Queriam ter lá esse mito, essa lenda, chamando o dropzão aí, cuidado pra não morrer pro drop, hein, mano. Joga, Bactéria. Qual foi? Joga esse drop, meu filho. Eu tô agoniado aqui, mano. Já parei. Ó, FCS ali, rapaziada da 99. Eita, meu filho. Acabou com a... O menino ali acabou com o muro ali da Factory, quase derrubou a fábrica. E vamos. Guilda Soberano, salve pra todos aí. Boa partida a todos. É o que deseja a galera da Soberanos. Eita, a rapaziada da Soberanos aí. Mostrando respeito aí para todas, com todas as equipes. Desejando uma boa partida aí. O menino aí, o Ghost aí. O Briette, na verdade, tá só bagaço aí, mano. Agora quero ver eles pegar o drop ali. Porque tem a rapaziada ali da Rota marcando ali. Elfos aí, sobrou só o Naruto, mano. Invocou a raposa de 9 pés e meteu o pé. Foi tentar rushar na rapaziada da R12, mas não conseguiu. Rapaziada aí, luteando, vamos ver, mano. Vamos ver que, como que tá aqui, vamos ver R12. R12 aqui tá tretando. Eita, tá na safe, mano. R12. Eu acho que tá trocando com a... Eita, deu ruim aí, hein. R12 tá trocando com quem? Com a HG, mano? R12 trocando com a HG, vamos ver. Trocando muita bala aí. Só vamos, tropa. Só vamos, tem muita bala rolando ali. E rapaziada da Bad ali catando tudo. E a R12 já foi eliminada pela HG ali. E é isso, até queria gritar aqui, mas não vou, que amanhã tá com dor de cabeça. E a HG vai somando aí 10 abates, mano. A HG tá fazendo praticamente um buiá, mano. A HG tá praticamente um buiá, mas tá embaçado ali, porque pra eles pegar safe ali não vai ser fácil não, tropa. Pra HG conseguir pegar safe ali não vai ser fácil pra ninguém, mas enfim, é como se já tivesse dado um buiá, então tá legal.
Fez ali uns abates, vamos ver a Bad. A Bad tava judiando da HG ali, mano. A Bad tava judiando da HG ali, mas eu acho que a, não sei se a HG pegou safe. A Bad deu mole, se deixou a HG pegar safe, hein, tropa. Ô, Bad, não dá esse mole não, cara. Vocês podem se prejudicar aí, hein. Vocês vão ter que subir pra safe. Rapaziada ali já mandou. Tá mandando um ruxadão ali, mano, é isso? Rapaziada, o Papax aí, a rapaziada ali gelou ali pra guarita. O Papax aí, a nova contratação, insano, já levou 6, o menino é uma lenda. Não levou uma 6, o João levou 2, o Macumba levou 0, o Indião levou 2. Provavelmente o Papax papou uma kill aí, mas não tem nada, né, mano? O bagulho é ganhar. Falei pra rapaziada aqui, o bagulho é ganhar. O bagulho é quebrar aquele esquema ali do Cronos ali e dar uma bagaçada. E é isso. Ó o lança, tropa. Corre, recua, tropa. Recua e tanque essa bala de lança, já finalizou ali. Finaliza, tropa. Isso, garoto. Macumba já finalizou ali. Macumba, rapaziada da HG jogando muito ali. Fazendo uma trocação insana. E vamos ver o que a Bad tá fazendo ali. A Bad tá safe zona, não tem muito o que fazer. Eu acho que a HG vai sentar na cabeça pra rapaziada da rota ali, mano. Rapaziada ali, vamos ver o que a FCS tá fazendo, tropa. Não sei se a FCS já... FCS já foi, mano, isso? FCS sobrou só o Sad, mano. O Sad ali segurando pra FCS. Bad tá de boa. A Bad tá God. Vamos ver aí. Então temos aí representantes da Rota, representantes da GBR, representantes da Bad, FCS e HG, mano. Mano. Cara. Olha essa safe troll. Trollando geral, parça. A safe trollando geral ali. E é o seguinte, mano. Safe trollando geral mesmo. HG ali, FCS, sobrou um, não vou ter lá ele. A Bad já bateu a nave ali, já caiu 2. Rapaziada, se precipitou muito, mano. Tinha que mandar um engolidão em geral, mano. Tinha que mandar um engolidão em geral. E é o seguinte, a rapaziada da Rota descendo ali, mandando muita bala. Temos aí a Rota derrubando uma rapaziada aí. A Bad já derrubou um também. E, mano, eu não sei o que o LN vai fazer, mas bateu a nave aí, mano. Bateu a nave, tem quem? Tem HG e Rota, mano. É HG e Rota. É isso. É só HG e Rota, mano. HG e Rota. Eu vou ver quem tá com menos. Tá, são 3x3. Rotenzinho caiu. Lança, Mous. Cuidado que ele explode. A rapaziada da HG, tropinha. Limpando o mapa aí. Vamos ver. Vamos ver. Eu vou ter lá a Rota. Eita, eu ia ter lá a Rota que tava com número menos, mano. Tava com menos número. E é buia, tropinha. Eu não posso gritar, né, tropa? Não posso gritar de verdade, porque amanhã tá com dor de cabeça. Mas que buiazão insano da rapaziada da HG aí, fazendo muita kill, mano. Eu falei pra ele que se eles buiassem a pagar diário, eu tenho que pagar um diarinho de 3 conto aí, 5 reais pros caras aí. Porque os caras jogou muito, mano. Que é isso de HG? Contratação nova aí, matou 10? Que é isso, tropa? HG aí bagaçou, buiazão insano aí. Fez 17 kills, um buiazão. É. Estão precisando desses pontinhos mesmo, tropa. Valeu a pena contratar aí. Rota 7 kills, segundo lugar. Bad, uma kill, terceiro lugar. É, GBR, 2 kills, quarto lugar. Rapaziada da FCS, uma kill, quinto lugar. Rapaziada da R12, 4 kills, sexto lugar. Elfos aí, 2 kills, sétimo lugar. FD, 3, que é 4 kills, oitavo lugar. OTK, mano, ó, OTK aí, nono lugar, 0 kills. A Soberanos, décimo lugar, 0 kills. OL7, 11º lugar, 0 kills. E a rapaziada aí da Los Locos, entrou só um aí, 0 kill, tropa. Vamos ver, vamos agilizar essa linha aí. Tá insano, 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 rapaziada aí. Insanidade, insanidade total. Que é isso? Vamos dando uma olhada aqui. É isso, tropa. Vamos continuar a segunda temporada aí. Vamos dando uma olhada aí. É só cara insano aqui, tropa. Esperando a rapaziada da Rota, o L7 entrando com 3 aí. Rota já entrou aí. O bagulho é agilizar, tropa. O bagulho é agilizar, bora agilizar. Eu quero saber da Los Locos, mano. Los Locos entrou com 2 aí. Falta um FCS aí, vamos ver, mano. Tem que agilizar. Bora agilizar. Vamos dando uma olhadinha aqui, rapaziadinha insaninha. Cadê, mano? O que tá acontecendo aqui? Cadê a rapaziada da Los Locos?
É, mano, falta Los Locos ou L7. Vamos ver aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Acertei a bala na cagada de barra. Ave Maria, faça o meu favor. Tira a Maria do meu slot, por favor. Pai voltou. Vamos dando uma olhada aqui, rapaziada. Aqui tem que tirar a Maria. Cadê a R12, mano? Atiraram a Maria, mano. Agora vamos dando uma olhada aqui. Vamos ver se é o L7 e a Los Locos. Vamos ver. Vamos ver se eles estão. Se eles já estão prontos, se eles não tivessem prontos. Rapaziadinha aí, mano, tá indo com menos, cara. Não sei como a rapaziada não consegue arrumar player aí. Dá uma olhada, mano. Espera aí. Vamos dando uma olhada aí. Mano, rapaziada aí, é isso, mano. Já esperamos aí. Esperar mais uns minutinhos que dá e vou dar gol, mano. Vou autorizar. Cadê a Rota? A Rota perdeu um aí, mano. Qual foi, Rota? Faz isso não, meu filho. Vou pedir pra dar gol, mano. Mandada gol aí, já foi, tropa. E é isso. Vamos indo aí, mano. Eu querendo narrar muito intensamente hoje aí. E o bagulho é louco. Lá na rapaziadinha aqui, mano. Tô resolvendo um outro. Eita, Los Locos entrou só com um de novo. Não entrou o Macumba, mano. Macumba acho que não entrou na sala. Vamos ver. Dando uma olhadinha aqui. Mano, rapaziada do L7 aí. Vamos dar uma olhada aqui. A HG entrou com menos. A HG entrou com menos. Vamos ver a rapaziada da R12. R12 insana aí. Mano, muita gente entrando com menos aí. Eu acho que bugou o jogo de muitos aí. Isso é louco. Vamos dando uma olhada aí. Uma rapaziada aqui, insaninha. Vamos ver, a HG caiu com 3. Deu ruim, já tá sentando na cabeça ali. Pra quem? É a rapaziada da FD aqui, a calda da FD aí, mano. Quer dizer, não é call da FD, né? Porque aqui não tem call fixa. O bagulho aqui é... O bagulho aqui é... Já era, mano. É FD. Eu falei, ó.
Rapaziada da FD aí. Vou telando a rapaziada da Bad. Vamos ver aqui. A FD engolindo. HG, já era HG. Voltou pro lobby aí, ó. Ainda bem que fez a ponto pela primeira e pela segunda aí, porque não deu pro cheiro. Caiu aí em três. Foi tentar cair com uma rapaziada ali com a line de quatro pessoas ali. Caíram numa. Num lugar com pouco loot e bateu na nave. Simples, é um fato, já era. Vamos que vamos. Eita, o Sérgio mandando emote aí, cadê? Cadê esse mito, essa lenda? Ó, o coração. Já foi, tropa, é nóis. Telando aí o THzinho, Paulinho, Redzinho. E o Sérgio, esse mito, essa lenda. Rapaziada ali, bateu a nave HG, então volta para o lobby aí. Já era, voltou cedo, a rapaziada da Rota trocando, hein. Rota tá trocando com quem? Rota tá trocando com quem, tropa? Deixa eu ver aí, cadê a Rota, mano? Quero achar a Rota, cara, cadê a Rota? Rota já levou dois e provavelmente a rapaziada da GBR. O Mago já caiu ali, mas foi rilado. Vamos ver se é GBR, é GBR mesmo, mano. É GBR sim aí, vamos ver o OTK. OTK andando pro meio da bagunça aqui. Vamos ver se o OTK vai encontrar alguém, mano. O Bad tá de boa até então. Sem novidades. Vamos telando toda essa rapaziada aqui. Muitas mensagens no zap aqui, tá ligado? Nem tô vendo a mensagem de vocês aí, tropa. Se foi mal aí. A primeira quem levou aí, mano. Desculpa aí. Salve, salve, Pedro Cantarim. Você tá bom, mano? Soberano, confio em vocês. Eita, amassa aí, sabotagem. É, rapaziada de sabotagem aqui, tá ligado, mano? Na próxima vamos amassar. Quero ver a Soberanos levar esse boy. É, então, Pedro. É o seguinte, meu mano. A HG deu uma bagaçada aí, mano. Levou bastante aí nessa primeira queda aí e buiou. Levou a melhor aí. Só que caiu agora e sentou na cabeça. Vamos telando aí. Tela Soberanos. Vamos telar Soberanos. Sim, meu irmão. Vamos telar Soberanos. Temos o patrão, a Nicole, o Adilson e o Papakill. Só rapaziadinha insano aqui, tá ligado, né? Que o bagulho é louco. O Papakill aí vai mandar aquele emotizão pra rapaziada. Não mandou, vamos ver se o patrão vai mandar um emotezão pra nós aqui. Ele vai pegar um coverzão, provavelmente, ou não. Não, não tá atento não, rapaziada tá concentrado ali, a Nicole também, o Adilson. Todos concentrados aí, porque querem me levar o buia, né, mano? Assim como todas as equipes aí. Tem uma rapaziada da Elfos aí, salve pro Minato, salve pra toda a rapaziada da Elfos aí. O Naruto, o Poseidon e o GRVL. Acabei de telar Soberanos aí, tropa. E é isso. Vamos telando a rapaziada da Rota. Perdeu o PH, mano. Tá trocando com quem? O L7, mano. É o L7 ali trocando com a rapaziada da Rota. Já caiu ali quem? Caiu o Crazy, mano. O Crazy já tá caído ali. A rapaziada pegou um lugar bacaninho ali, mano. Ela pegou um lugar bacaninho. Tô ouvindo barulho de algo. Eita, mano. Rapaziada aí. Tá flanqueando, deu flanqueadão, já era, trancou o cara ali fora do muro, já era. O L7 aí foi amassado pela rapaziada ali da Rota, mano. Rota aí que já fez 6 kills aí, hein? Deu uma bagaçadinha de leves aí. Rapaziada da FD já fizeram uma soma aí de 3 abates aí, levou fácil a HG aí. Caiu muito fácil na minha visão. Acho que caiu de um lugar com mau loot aí e tiveram azar de trombar esses mitos e lenda aqui da FD, mano. Rapaziada da FD dá bala, tropa. Geral aqui. Do slot 1 ao 12, tropa. É isso que vocês estão vendo mesmo. Geral aqui é da bala. Não adianta moscar. Moscou, morreu, tomou capa, já era. E ainda os caras mandam bandeirão que os meninos é bom. E a rapaziada da FD ali, mano. Eu acho que vai comprar uma treta com a rapaziada da Rota, mano. A rapaziada da Rota já meteu o pé, na verdade. Certo eles, né, mano? E a rapaziada... Vamos ver. Cadê a Bad, tropa? Vamos ver se a Bad tá por aqui. Rapaziadinha da Bad, insaninha aqui, vamos dar uma olhadinha. Rapaziada da Bad já fez a rotação que ele sempre faz aí, mano, já saiu fora. Então a rapaziada do OTK ali tá de boa, FCS ali, mano. Tranquilinha. Rapaziada da FCS joga muito, mano, essa molecada aqui. Tem o PTZ, o SAD, o PHX, o INSXF, INSX, né? INSX o nome do menino. Telamos aí, a rapaziada aí, o cara veio de mapa, mano, um tesouro, é isso mesmo? Sei não, hein, parecia um mapa. Ah não, acho que não foi mais tesouro não, tô tomando muita bala. O Zane vai cair, mano. Ufa. Como assim? VSS tributada, insano, é a rapaziada da Elfos que tá ali, hein.
Eu tenho quase uma certeza que a rapaziada da Elfos que tá ali em cima ali dando aquela marcada. É Elfos mesmo, que é o que eu falei, tropa. Isso aí é experiência de conhecer a rotação das guildas aí, mano. Tem um castigando ali de VSS, a rapaziada tentando mandar engolidão. Elfos aí tá no autoestima boa, vai tentar mandar engolidão em cima da R12. A rapaziada vai tentar rilar ali, já caiu o Naruto, o Poseidon tá o quê? Tá metendo o pé, pai. Tá metendo o pé, se eu fosse ele eu nem rilaria o... esse mano aí, o Naruto, mas enfim, quer rilar, rilou, né? Já era. A rapaziada foi tentar, muito afobado ali pra cima da rapaziada da R12, bateu a nave, a R12 ali que foi como? Deu logo engolidão, a vida não é essa janta que vocês acham aí não, cara. É, rapaziada aqui, como eu falei, é muita bala, moscou, cara, quem moscou já era. Moscou já tomou bala, e é isso aí, ó. Rapaziada ali já caiu. Vamos ver aí se é a Elfos que tá trocando. Vamos ver. Vamos ver se é a Elfos que tá continuando na trocação aí ou não, mano. Não, não é a rota. Vamos ver a Elfos aí. É a Elfos, mano. Continuando a trocação. Já deitou um. Poseidon deitou um. Quase caiu. Foi rilar. Caiu, mano. Já era. Sobrou. Minato, meu filho. Corre, meu parça. Corre aí que vai dar ruim pra você, cara. Sua assina é correr, parça. Segura ponto aí que vocês estão brigando por liderança, então o esquema de vocês é correr. E a rapaziada da FCS já bagaçando o TK ali, hein? FCS bagaçando o TK ali. Achou o TK por ali. O TK. O PT caiu, mano. O PT vai ser finalizado, é isso? Eita, rapaziada, já matou o PT aí. O PT. É. O TK aí ficou com quanto? Bactéria já morreu ali pela rota também. Cadê o TK, mano? Quero achar o TK aí. O TK sobrou o THzinho e o Redzinho aí. Redzinho já foi. Só o THzinho ficou vivo pra contar a história. Já tá metendo o pé. Vamos telando a rapaziada aqui. Quem que tá aqui? Quem tá aqui? Ó, quem tá aqui, tropa. Se liga, rapaziada aqui da Bad, mano. Tela Soberanos. Eita, ó, rapaziada aqui, mano. Ó, uma combinha aí, esse mito insano. Perdeu lá e veio. Veio dar um salve aqui, só pra deixar o like. Esse mito, essa lenda. Vamos dando uma olhada aqui. GBR já voltou pro lobby. Assim como Elfos já voltou pro lobby. Temos aí a rapaziada da FD, que deu aquela amassadona na HG. Logo de começo ali, mano. Do HG pro lugar dela aí, pro lobby, mano. Que é isso? FD, respeita FD, tropinha. FD aí que joga muito, mano. Temos aí a rapaziada da R12 que já mandou a Elfos pro lobby. Elfos aí já voltou pra onde? Voltou logo pro lobby. Vamos ver a FCS aqui. A FCS tá no meio aqui. De boa, tá tentando pegar sua safe de boa. O THzinho aí tá vivo. Vamos ver, rapaziada da Rota. Em Rota já tá fazendo bastante kill nessa, hein, mano. 7 kills, Rota aí. Tudo indica que a rapaziada aí tá na partida deles, hein. Que eles vão conseguir fazer uma ótima partida, na verdade. 24 vivos aí. Bastante gente. Vamos tirando a rapaziada da Soberanos, o Patrão, a Nicole, o Adilson, o Papakill. Só mito e lenda, rapaziada aí. Tranquilidade total, tropa. E vamos. Vamos que o Mini Boy já levou a R12 ali. Cria ali já levou o Sr. Fitz. Vamos vendo aí, o Jonathan já caiu. Eita! Eita, tropa. A rapaziada da FD mandou um estrupadão, não é nem engolidão. Mandou um estrupadão aí, mano. Na rapaziada aí da R12, mano. A R12 voltou para o lobby. Assim como deu um engolidão aí na rapaziada da Elfos, a rapaziada da FD deu um engolidão na R12 aí, hein? E a rapaziada da FD já somando aí 8 abates. Temos aí o Meliodas, temos o Miniboy e o JGzinho aí. Insano, mito, lenda. Mandando muita bala a FD nessa partida aqui, assim como a Rota. A Rota também tá mandando muita bala. Temos aí então quem? Temos então aí, vamos lá, vamos desde o começo aqui. Temos FCS, 3 players, a rapaziada da Bad, 4 players. Los Loucos, 1 player. OTK, um player. Rapaziada da Rota, 3. FD, 3. Rapaziada aqui da Soberanos. Line full, mano. Line full da rapaziada da Soberanos aqui. Vamos ver. Será, tropa? Será que é boiazão da Soberanos? Ou não? Ou é boiá da Rota? Ou boiá da OTK? Nada impossível, tropa. Aqui no X-Treino aí, um que fica aí pode levar o boiazão pra guilda, hein? Já vi vários aí que ficou solo e ainda levou o boiazão pra guilda aí. Nessa temporada teve aí, pelo menos eu lembro de um da HG aí, foi o Venom. Ficou solo e levou o boiazão aí. Acho que teve mais alguns também, mas não tô lembrado. E vamos ver. 150, o menino, o jovem da Bad e o ML é bom. O menininho é suportezão insano. Já mandou 150, já tentou mandar outro 150. O jovem lá tomou. Tomou, irmão.
ficar dando a cara pro cara de Alpe aí, toma 473 no coco. Aí você tá me tirando. Aí o ML fala assim, irmão, aí fica fácil, meu querido. E a rapaziada ruxando ali na bad, mano. Quem que tá ruxando na bad ali? Rapaziada, da rota, mano? Não, minha rota não, cara. Que isso? FD? Não, não. É Soberanos, mano? Não, não é Soberanos, não. É FD que flanqueou ou não? Tem um... Eu acho que tinha uma rapaziada atrás da FD... Da... Eita. Gagueira da pega. Acho que tinha alguém ali atrás da rapaziada da bad, mano. Se eu não tô enganado, hein. E vamos ver onde a Soberanos se encontra. Soberanos aí só comendo pelas beiradas, literalmente, né, tropa? Literalmente, chamou seu drop ali, a Nicole, o patrão, a Dilce, o Papakiu. E é isso, mano. Rapaziada aí, tá chamando o drop, só que eles... Chamaram o drop aí, mano, a safe não fechou pra eles, eles... Né, tudo indica que eles vão sofrer um pouquinho aí. Tirando aqui o Kakashi, o Enzin e o Mago. Entrando o Meliodas agora, o Mini Boia, toda a rapaziada da FD aqui, o JGzinho. Sei lá, aqui de novo, então temos representantes da Soberanos, da FD, da Rota, da OTK, da Los Locos, Bad e FCS. Bad já levou a FCS aí. Não sei o que houve, não sei o que houve, mas se for um por um vai morrer. Se for um por um vai morrer aí. Já era, o que, que é isso, Bad? Vai morrer todo mundo? Taca a granada, meu filho. Cadê o rapaziada da bad aí? Rilou. É, foi inteligente, mas... Não é assim não, tropa. Vocês têm que ser unidos, pô. E agora tá o quê? Um 2x2, é isso? Acho que tá um 2x2 ali. Mano, se é FD partir pra cima pro ruxadão, mano... A bad aí vai sentar na cabeça. A bad, na verdade, acho que vai sentar pra cabeça pra rapaziada aqui da Soberanos, mano. Acho que a Soberanos não vai perdoar a bad não, velho. Deixa eu dar uma olhada aqui, a rapaziada tá moscando ali. Rapaziada moscando fora de safe, os Soberanos. O que que é isso, Soberanos? Não faz isso não. Aí vocês pegam a safe e depois vocês trocam. Aí eu fico agoniado aí. Aí não dá, mano. Vocês tem que pegar a safe, foca na safe. Vamos dando uma olhada no Adilson, vamos ver o que a rapaziada da rota tá fazendo. A rota já pegou aí safe. E eu tô curioso pra ver a bad e a FCS aqui, mano. O que que eles vão fazer? A bad já bateu a nave aí, mano. Capa, deitou o Lúcio. Caiu, mano. Valeu, Lúcio. Tamo junto, é nóis. E é isso, mano. Rapaziada da FCS aí segurando 5 kills. Vamos ver o que eles vão fazer aqui. Tem um PHX. Temos o SAD. Vamos dando uma olhada. Eles estão dando aquela bugadinha de mira. Que isso, tropa. Temos Rota, FCS, Bad, FD. O Adilson já caiu. Tá tomando muita bala, rapaziada, né, mano? FD vai dar uma doutrinada legal na rapaziadinha aqui, mano. Não vai ter como não. FD dando uma doutrinada legalzinha ali. E agora eles estão na visão ali. O Minolda já levou 5, o Miniboy 2. O Gzinho aí levou 1, mano. Será que é um buiazão da FD, tropa? Não sei, vamos ver aí. Muita kill o FD já tem aí. FD já tem 9 kills aí. Vamos ter lá da Nicole, o Papaquinho aí conseguiu pegar safe ainda, rapaziada, aqui. Não podemos esquecer que tem a rota, mano. A rota aí pode ser que bata a nave com a rapaziadinha aqui da FCS, né? FCS tá dando uma marcada ali um pouco pro lado deles ali. Vamos ver. E eles vão, é isso mesmo, tropa. A rota vai tretar com a rapaziada da FCS. O PHX aqui, ele tá tentando ver alguém. Não sei se ele viu alguém, mas ele vai bater a nave. Ou não, né? Ele tá indo de frente aí pro inimigo, mano. Ele tá indo de frente pro inimigo, PHX aí. E vamos ver se a rota já viu ele. Se a rota moscar aí, hein, rota? A rota não viu ainda, mano. A rota vai tomar muita bala. A rapaziada tá luteando aí, tá moscando. A rapaziada tá já viu. Já viu ali. Já viu, tomou bala, pegou negativa. E é isso, mano. Vamos ver o que é a FD. A FD também tá ajudando aqui, rapaziada. Ó a Barret cantando. Ó a Barret cantando. A Barret cantando aí, a rapaziada da rota bagaçando. E é isso. Rapaziada da rota, e é isso, tropa. É rota. A FD sobrou um ainda. Tem o Kakashi. Tem o Kakashi. Tem mais um aí. Tem a rota, mano. A rota tá indo atrás da rapaziada ali. Tá mandando muita bala de alga ali. O menino PHX. E sobrou um da FD, mano. Sobrou um da FD, vai aqui pra granada ali, provavelmente já era.
Miniboy já foi, e aí é o seguinte, é Rota versus a rapaziada ali da FCS, mano. Rota versus FCS, vamos ver o que vai dar. Eu sempre telo quem tem menos, vocês já sabem. Eu telo sempre quem tem menos aí. Porque vai que os caras mitam aí, é isso, mano. Se mitar é nós telou tudo. Vamos ver aí o Sad, esse mito, essa lenda aí. Vai tomar bala, caiu o Sad, deu ruim. A AUG derrubou o Sad, já era, sobrou só o PHX aí vai tentar fazer o que dá. Tá tentando mandar um ruxadão, e é isso, mano. Não teve outra aí. É um boiazão insano da rapaziada aí da Rota, que bagaçou geral aí. Jogou muito Rota, merecidaço aí o boiazão. FD também jogou demais nessa segunda queda aí. Jogou muito aí, e é isso. Rota aí, 11 kills, né? 11 kills, boiazão insano. Boa Rota, parabéns pro Cauê aí, toda a rapaziada da Rota, lá em Sparta em geral. Rapaziada aí da FCS pegou sexto, segundo lugar, 6 kills. FD, terceiro lugar aí, 11 kills. Soberanos, quarto lugar, 0 kill. OTK, 1 kill, quinto lugar. Los Locos, sexto lugar, 0 kill. Bad, 1 kill, sétimo lugar. R12 aí, 4 kill, oitavo lugar. Elfo, 0 kill, nono lugar. GBR, 1 kill, décimo lugar. OL7, 11º lugar, 0 kill. HG, 0 kill e 12º lugar. Vamos para a terceira e última queda da noite, tropa. E é isso. Vamos ver o que esses mitos e essas lendas aí vão fazer agora nessa terceira queda aí. Porque é o seguinte, o bagulho é louco, mano. O bagulho é louco. Já tô na espera aqui da rapaziada aqui. Cadê? Se tiver todo mundo pronto, já era, mano. Se tiver todo mundo pronto, eu vou dar gol. E é isso. Tem lá aqui, sala personalizada. Vamos dando uma olhada aqui. Vamos dando uma olhada aí. Vamos dando uma olhadinha aqui. E é isso, mano. Vamos ver se tá todo mundo pronto. Se tiver todo mundo pronto, beleza. Já todo mundo pronto, é nóis, mano. Vamos ver aqui, ó. L7 não se pronuncia. Rapaziada da Los Locos também não. Vamos ver aí. Aí. Vamos que vamos, tropa. Dá gol aí no bagulho. E é isso. Vamos dando uma olhadinha aqui, que é nóis, tá ligado? Só isso. Vamos dando uma olhadinha, só mito e lenda, vamos que vamos. Lá na rapaziadinha aqui. Contratação nova da HG e já deu resultado, mano. 10 kills aí, primeira queda, moleque insano.
Tá bom? Sua rapaziada é insana, mano. Isso é louco. Rapaziada jogando muito aí, isso é louco. Tô querendo narrar empolgado aqui, não dá, tropa. Amanhã nós voltamos, quem sabe, tá ligado? Mas é isso, mano. Tá tendo muita trocação, rapaziada tá jogando bem. E eu gosto disso. Gosto de ver uma boa trocação, gosto de ver rapaziada mandando muita bala. Por quê, mano? Porque é isso, mano. Nós tá aqui pra isso. Os caras começarem a não trocar, ficar moscando, mano, não tem como. E quem tá caindo ali, mano? É o TK? Vamos ver se é o TK. É o TK, tropa. Bad e o TK vão trocar logo de começo. Eu tô doido pra ver isso. Mano, o Bad, sem maldade, mas o TK caiu primeiro. Vocês é meio doido de vir, né? Vocês é meio doido de vir porque o TK caiu primeiro, pô. O TK caiu primeiro e a Bad. Sei lá, mano. Não sei se a Bad vai bater a nave, mas pode ser que sim, mano. Tá com uma granadinha ali, o menino insano. Já logo vai catar duas Vector, irmão. Cata duas Vector ali, ó. Já mandou, deitou? Deitou não. O Lúcio deitou não. Vamos ver o TK ali. O TK não deitou, hein? Não deitou o TK, rapaziada, não foi besta, já catou duas Vectors. Tô ouvindo barulho de parafal. Tá mandando muita bala ali, o TK versus Bad. Eu quero ver qual vai ser a posição da Bad relacionada a isso. E vamos. A Los Loucos já morreu aí pra GBR. E é isso, vamos ver o que o GNzinho, o Lúcio, o ML e o LN vai fazer aí. Rapaziada, vai ficar nessa marcação aí, mano. Até fechar safe, ninguém vai querer avançar. Vai ficar nessa trocação sem futuro aí, mano. Que é que eu falo na live aqui. Fica muito sem futuro isso aí. E não sei, mano. Minha visão vai ficar isso aí. Só... Rota amassando. Isso mesmo, Eduardo. Rota deu um bagaçadão aí, mano. Rota jogando muito aí. Parabéns pra todo mundo da Rota aí. Jogando muito. THzinho aí, mito, lenda. Rapaziada, eu não sei se vai recuar, mas... Tem o THzinho aí, ele tá pegando morro aqui. Ele vai tentar dar uma bagaçada, hein. Enquanto isso, vamos ter lá a GBR que já levou dois. Caiu ali num lugarzinho bacana ali, já matou a rapaziada dos loucos. Tem o Rota PH, o Kakashi, o Enzinho, o Mago. Vamos ter lá a rapaziada da Elfos. Elfos insano, Minato, Poseidon, GRVL. Uma parada assim, é isso mesmo. GRVL, insano. Vamos ter lá a FD, Sr. Fitz, Mister, né. Não, é Sr. Fitz. O Mini Boy e o JGzinho aí. Tem lá na rapaziada da Soberanos, a Nicole, a Dilson, Papaqui, o Patrão. Rapaziada insaninha aí. Salve pra geral que tá acompanhando nós aí, mano. Vocês são mitos, vocês são lenda. Vocês também gostam de ver a rapaziada mandar aquele ruxadão insano. Vamos entrando aí o Crazy, esse mito, essa lenda aí do FF, da OL7. Rapaziada insana, salve pra todo mundo da OL7 aí. Pra geral aí, o TK Sérgio levou o Lucy. O Lucy já foi ali, vamos ver o que que tá acontecendo aí. Vamos ver o que que tá acontecendo aqui com a rapaziada da Bad. Já levou um da UTK também, mano. É, olho por olho, dente por dente. Redzinho caiu, Paulinho caiu, deu ruim. Sobrou só... Eita, o Sérgio caiu também. O bagulho é insano, tropa. Não adianta moscar que a rapaziada do quê? Quem moscou, tropa? Não tem como. Moscou já era. Moscou, morreu e é isso. E aí a Bad aí... Já levou, trocou promoção aí, né? Pagou um e levou três. E é isso, vamos ver a FCS aqui. Já levou o Crazy da OL7, mano. Já era, telei o capa do PTzinho aí, esse menino insano. Deixa eu ver o que o OL7 tá tentando fazer. Na verdade, já caiu dois, sobrou só o TH... Não, sobrou só o Cadu, mano. O PT já bateu a nave, já foi... Quase foi finalizado, na verdade, aí. Não foi finalizado, HG John... A HG trocando com a rapaziada aqui? Da onde? A HG tá trocando com a rapaziada aqui da Elfos, mano. A Elfos tá tomando uma balinha ali. Vamos ver se o menino é bom. Vamos ver se o menino é bom. Quase. O menino tá insano ali. Tá querendo, tá louco pra dar 9-9 ali, hein? Tá louco pra querer dar 9-9 ali na rapaziada da HG. Vamos tirando agora a visão da rapaziada da HG, né? Ver o que que eles estão enxergando dali. Tem uma Macumba ali, invocou o Brother CR7. Tá querendo mandar o Vazari. Tá tentando mandar o Vazari. Ufa, quase que não pegou, hein, Macumba. Quase que você senta na cabeça, hein, amigão. Quase mais um, quase bem. Tô telando aqui, ver se não buga render. Rapaz, esse buga render tá ligado, hein. Esse buga render, o bagulho é louco. E vamos telando agora a rapaziada da Elfos, mano. Vamos ver o que eles vão fazer aqui. Rota já matou a rapaziada ali da Soberanos.
Vamos ver a Elfos aqui, mano. Elfos tentando mandar bala ali. Tomou muita bala também. Elfos bateu a nave. Foi rushar ali, mano. Foi rushar, bateu a nave. Tá tentando subir um capa ali. Peito, peito, peito. Tá mandando bala ali, mano. Elfos ali já caiu um. Ficou só o Poseidon e o Naruto. O Naruto tá tentando dar um coverzão que dá, mas já era. Tomou no coco, hein. Naruto aí já era, sobrou só o Poseidon. Mano, os caras da Elfos não largam o osso, mano. Os caras vão tentar rushar. Os caras vão tentar rushar. Já era, mano. Foi de bocão, quase tomou. Vai tentar rushar, deitou um. Rapaziada, vai tentar finalizar. Já era, não deu tempo de finalizar. E a rapaziada da HG aí mandou um engolidão aí na rapaziada ali da Elfos, mano. Elfos ali tomou um engolidão na rapaziada da HG. Em contratempo aí tem a rapaziada aqui da FCS. FCS aí que tá rodando o mapa aí, pegando ali um upadorzinho, dá aquela brindada no colete, tá ligado? Temos a rapaziada da Bad, temos a rapaziada da GBR, GBR ali, tranquilidade total, hein? GBR, tranquilidade total, vamos vendo aí. Salve Bad Duduzão, Bad Apollo, Vander, Bad ML, salve toda a rapaziada aí, mano, da Bad que tá aí, né? Rapaziada insana, rapaziada da Bad aí. Eita, vamos amassar Soberano. A Soberano na verdade já foi amassada, tropa, é isso, a Soberano já foi amassada pela rapaziada ali, se não tô enganado, da FCS, mano, deu ruim pra Soberanos aí. Vou telar R12, faz tempo que não telo R12, né? Telando a rapaziada aí, o Jonathan, o Zero, o VNX, vamos telando os meninos aqui, a R12, vamos ver se o Jonathan vai mandar o emotizão, ele sempre manda. Tá concentrado ali pra pegar um bom posicionamento aí. E a tabela tá mudando geral, mano. A tabela tá mudando muito aí com esses resultados aí. A galera tá fazendo bastante ponto aí. Tô gostando do desempenho da rapaziada da Rota, da HG, hoje da FD, mano. A FD tá jogando demais aí. FCS tá jogando bem também. Então, rapaziadinha que tá jogando legal aí. A Bad também tá jogando certinho. Elfos aí hoje, apesar de jogar muito hoje, caiu um pouco de rendimento aí, a rapaziada aí não recua, né, a rapaziada aí não procura aí, como que se diz, a rapaziada não procura segurar os pontos, né, porque é importante, é tipo rank isso aqui, mano, isso aqui é pontuação, é mensal, então, se pô, viu que o time perdeu, mano, a rapaziada tem que dar uma recuada pra não, tem que dar uma recuada, não tem como, tem que dar uma recuada aí, porque senão dá ruim, mano. Vamos ver aí, eu acho que tá trocando com a rapaziada da HG. Vamos dar uma olhada aí. A rapaziada tá mandando muita bala ali, vamos dar uma olhada ali. A HG caiu? Não, a HG não caiu. A HG tá pegando é cover. A HG pegando cover, tem o João, tem o Papax, toda essa rapaziadinha insana aí, o Indião. O Indião caiu, hein? O Indião caiu, ninguém perto dele pra mandar aquele gelão insano. E é Rota versus HG. Vamos telando agora a visão da Rota. Que tá legal essa trocação aqui. Tá legal, Rota ali tentando mandar aquele flanqueadão. O menino vai tomar um capa. Eita, mano, tomou 60, só sortudo, hein? O jovem da Rota aí deu uma moscada aí, tentou rushar. Padre vai mandar engolidão, mano. Caiu, eita! Kakashi foi com. Rapaziada da Rota aí, vamos ver. Rapaziada da Rota deu uma bagaçada, mano. Bagaçou a HG ali. Já era, HG. Voltou pro lobby aí, jogou legal, mas voltou pro lobby, hein? A HG já foi, o Indião ali se emocionou demais ali, ficou solo da rapaziada aí e sentou na Gabeus. Enquanto isso, a rapaziada da R12 tá de boa, mano. A R12 aí tá tranquilinha da Silva aí. Pegou uma posição bacana aí na safe. E aí, só o Jonathan aí. Sabia que ele ia mandar emotizão, todo respeito aí pra toda a rapaziada que tá telando, e é isso. Salve pra Bad, Duduzão, Bad Apollo, Vander e Bad ML. Salve pra toda essa rapaziada aí, Eduardo. E é isso. Eduardo Lemos Reis aí. Salve aí, mano. Valeu por estar acompanhando esses mitos, essas lendas aí. Vamos ver FCS aí. FCS aí, mano. Vai pegar só Red Kill aí, mano. Rapaziada ali tá achando fácil ali que aqui é o grátis. Essa é real, mano. Rapaziada trocando ali. Rapaziada da GBR trocando ali com quem? Rapaziada da GBR trocando ali com a rapaziada, acho que da FD. Não é FD não, tropa. Não sei o que a rapaziada da GBR tava trocando, mas enfim.
É isso. Bactéria já caiu aí, se imita essa lenda. Vai ser rilado aí. Conseguiu, mano. Tem que dropar um gelão, Bactéria. Dropa um gelão, querido. Dropa um gelão, Bactéria. Não tem gelão, irmão. Aí se quebra. Aí você me quebra, meu parça. Tem que ter um gelinho. 152 já era. Vai dar cara, amigão. Agora o menino respeitou um pouco mais ali o gosto, hein. O menino respeitou um pouco mais o gosto ali. A rapaziada da FCS faz 5 kills tentando mandar um engolidão. E é isso. Tentando mandar um engolidão. E vamos que vamos. Pois eu ouço os áudios aqui nos grupos, né? Vamos dando uma olhadinha. Rapaziada tentando achar um capim ali. Vamos ver quem tá por ali. Não sei, mano. Eu acho que é bad que tá por ali. É bad mesmo. Sabia que era bad. A rapaziada tá se posicionando muito bem aí, mano. A bad sempre se posiciona muito bem aí. Em safe, bad. Rapaziada da FCS. Rapaziada da rota aí. Sempre faz uma rotação legal ali. Estão tentando mandar bala ali. 99. Eu acho que caiu de novo, hein. Acho que caiu de novo ali, hein. Vamos telando esses mitos, essas lendas. E não deu pra finalizar, rapaziada, ali da bad. Vamos ver quem caiu. Quem caiu foi o Genizinho. ML caiu de novo. Moscão, né? O famoso moscão. Não tinha que estar trocando com ninguém aí. Que gelo insano, tropa. Esse gelo foi insano demais. Que é isso? Gelo insano da LN aí. Gela, meu filho. Gela. Eita. Gelo bugou, hein? Fez um gelo insano também aí. Jogaram demais aí. Conseguiu pegar. Mano, o ML jogou demais. Essa é a verdade, mas pode tomar da FCS lá, ó. A FCS, se a FCS abrir um pouquinho ali, a FCS mata a rapaziada ali, hein? Vamos telando aí, vamos ver a R12 onde tá. A R12 não quer saber, não quer fazer parte dessa palhaçada, né? Digamos, dessa trocação insana. A Rota matou... A rapaziada da bad ali, mano. Rota tentando... Ah, vamos ver a solução da bad. O que a bad vai tentar fazer aqui. Mano, a salvação da bad pode ser o quê? A salvação da bad pode ser... Já era. Tem como, mano. Ainda jogou bem aí. Jogou bem, rapaziada, mas não tem como correr, mano. Tem como correr. A Rota levou a bad. Amassadão, mano. Infelizmente. Amassadão, insano. E é isso. Não tem como, rapaziada, aí tá jogando demais aí. A Rota já levou aí 11. A Rota já levou 11, tropa. Mesmo se não buiar aí, já pontuou legal na tabela aí. Tá brigando aí pela ponta da tabela, rapaziada da Rota, rapaziada da FD também, mano. FD aí tem rapaziada de quem? R12 e FCS. Só a rapaziada que ficou aí que tá disputando posição ali, mano. Direta, na verdade, a posição direta. Tá um ali bem próximo do outro ali. É o seguinte, essa semana é a semana que determina aí. Talvez aí... um possível campeão aí, porque se a rapaziada aí da FCS ou de qualquer outra aí conseguir levar aí, depois é só abrir uma vantagem boa, depois é só ir abrindo aí, né, administrando, na verdade, né, essa vantagem que consegui essa semana aí. Vamos ver, tropa, vamos ver aí. A Soberano já voltou pro lobby. Temos aí quem? Temos a FD, vamos ter lá a FD aí. Ele tá ali tentando dar aquela marcadinha na rapaziada da Rota. A Rota tá ali, pegou safe, não quer saber de confusão, de dar cara pra ninguém. Temos a rapaziada da GBR aqui. Temos o mano aí da OTK. A FCS também tá jogando com muita cautela aí, que não quer perder a primeira posição aí da... primeira posição aí, né, da temporada. E vamos que vamos, tropa. A FCS aí já somou 5 abates, tá bom, né? Tá ruim não, se ficar entre os últimos ainda consegue manter aí a posição deles. Telando R12, R12 também aí, só dando aquela fabricada no gelo, né? Pinguim já não tá aguentando mais cagar gelo. Cria 9 caiu, ô Cria 9, não chapa, irmão. Fica na janelinha aí, meu Cria. Pra ficar na janelinha aí não dá, cara. Já perdeu o capa aí, tio. Joga bem, mas a rapaziada também manda muita bala aqui, hein? Telando aí. Só esses mitos, essas lendas. A rapaziada da FCS tá dando a marcada na rapaziada ali da FD, né? Então, na rapaziada da FD. Rapaziada, tem algo aí, tem SVD. Vamos ver aí. Acho que tem Barret aqui também, mano. Acho que é Barret, se não tô enganado aí. Tem um PT. Tem o SAD, o PHX, né? E o INSX.
Só rapaziada insana. Você é louco, doidão. Você fechou pra rapaziada ali. Fechou pra rapaziada da FD ali. A rapaziada da FD pode ser que tome um sanduichão, mano. Porque se eles. Se a rapaziada ali da R12 correr ali pra cima deles. Vai. Eita, já perdeu o colete o menino aí. PT foi emocionadão ali, perdeu o colete. Já era, já deu aquela. Já voltou. FD desceu pra rushar na rapaziada da R12, hein. FD achou melhor descer pra rushar na rapaziada da R12. Tá mandando muita granada aí, vamos ver. O Meliodas, o mini boy, já caiu, bateu a nave, Gzinho aí, bateu a nave, foi finalizado, Zero já levou o... Já levou toda essa rapaziada, muito peito, já era, tomou 12 véia, 12 nova, já era, já voltou aí, o Zero também voltou pro lobby. E é isso, não tem como não, tropa. Finalizou, gelo, rapaziada ali, finalizou também, o Jonathan já, o Meliodas já finalizou, tá insano. E é isso, mano. Moscou aí já era. Moscou R12 levou. Só o menino Zero levou 4. E também morreu. Porque é isso. O Tegazinho tava ali só esperando a oportunidade aí, segurando aí pra rapaziada da OL da OTK. Perdão aí, rapaziada da L7. Rota trocando com a rapaziada. Eita, Rota tá mandando muita bala em cima da FCS ali, tropa. Que é isso? Vai cair também, meu filho. Vai cair também. Deixa a rapaziada trocar bem ali. FCS já tomou um engolidão. A rapaziada da Rota jogando muito bem aí. Rapaziada da GBR trocando também. Mano, e a Rota vai buiar, tio. 13, 14 kill aí. Mano. A Rota tem tudo pra buiar. Tá massacrando o mapa inteiro aí. É isso. Vamos ver aí. Mas vamos ter lá e ver o que o THzinho vai poder fazer. Se ele vai conseguir segurar o máximo aí, né, mano. Vai ter que pegar safe ali. A real que tá no aberto, então, sei lá, né? Quem tiver mais recurso aí, na verdade, vai se resumir nisso. Se tiver recurso, já deitou. Finaliza, meu filho. Finaliza, meu papai. O jovem ali, em vez de gelar o amigo dele, ele foi. Ele chapou aí. Chapou, ficou na janela, agora morreu. Chapou, ficou na janela, morreu. Já era, caiu pra safe. Avançou gelo, boa, legal. Legal, avançou, tá só de Barret. Já era, morreu, e é isso, mano. E é buiazaço, tropa, buiazaço da rapaziada aqui, insana da Rota. Que, mano, fez o quê? Limpou o mapa, tropa, não tem como, rapaziada, jogou demais aí. Limpou o mapa, buiazão merecido, e aí a Rota, eu acho que conseguiu uns pontos bacana aí, mano. Rota aí. 13, 17 kills aí, primeiro lugar. Jogando muito aí, só nessa partida aí já fez 54 pontos. Rapaziada da GBR pegou segundo lugar, 3 kills. OTK, terceiro lugar, 2 kills. FCS, quarto lugar. Boa posição para FCS manter ali no topo ali, mano. 5 kills. Rapaziada da R12, 4 kills, quinto lugar. FD, 1 kill, sexto lugar. Bad, 2 kills, sétimo lugar. HG aí, oitavo lugar, 4 kills. Rapaziada da Elfos, 0 kills, nono lugar. Soberano, 0 kills, nono lugar. O décimo lugar, né? Soberanos. Rapaziada aqui da OL7, 11º lugar, 0 kills. Rapaziada aqui da Los Locos, 12º, 0 kills, tropinho. O que é isso? Vamos que vamos aí, amanhã tem mais. Tamo junto, é nóis, tá ligado, né? Vamos dando uma olhadinha aqui enquanto isso. Tamo junto a nós. Forte abraço. Cheiro uma massa, tá ligado?